com vocês. Eu vou falar uma coisa bem importante para vocês, porque do coronavírus, gente. Porque vocês têm que lavar as mãos com sabão, esfregar sua unha, passar álcool gel. Quando você sair, você leva sua máscara na sua boquinha e também assim, bota o álcool gel para livrar do coronavírus, gente. Ore a Deus para esse coronavírus acabar para todos os lugares, para a gente se divertir e fazer muitas coisas para ir brincar. Então, gente, vocês não deveriam sair de casa nem um pouquinho mais nada. Então, quero vocês aqui no nosso coração. Então, beijão! Oi, meu nome é Selena Andressa.